Bom, hoje decidi gravar um vídeo, gravar este vídeo, antes de gravar o vídeo, irei à minha câmara e comprei esta acha de velas perfumadas e há muito tempo. Isto tinha uma, duas, três filas de velas perfumadas, ao outro anda a fila em 10 velas. E elas ficam assim, aí, estão a ver, e ficam, vou-vos a mostrar, assim, ficam assim, e uma vela acesa. Perdão. Perdão. Uma vela acesa e estira um cheiro agradável. Isto aqui cheira-me para um bocadinho. Cheira a morango. Isto é cheiro a morango. Perdão. Cheira a morango. E então eu tinha essa vela arrumada há bastante tempo, essas velas. Eu acertei a primeira palha e a segunda e a terceira nunca mais acertei. E então decidi-vos mostrar. Porque. Perdão. É esta classe. E então, eu começar a pôr uma ali naquela coisa, naquela coisa da vela, pôr este quarto de vez em quando cheira mal dos chinelos e à noite, de manhã é um cheiro, entra aqui no meu quarto. E antes de gravar, a janela aberta para entrar ar. Então, estas velinhas tiram o cheiro, o mau cheiro, então. E deixa um cheirinho agradável. Então hoje decidi gravar este vídeo sobre estas velas velas, como é que eu vou dizer, perfumadas. Eu tinha há muito tempo. Deram-me, há uns tempos atrás deram-mas e então eu começar a usá-las. Hoje decidi gravar este vídeo. Espero que gostem, deem um like e também deem-me dicas o que eu devo falar. Ok? Beijinhos!